Hoje a gente vai fazer aula 57 de matemática, uma aula diferente. Eu sou a professora Thaís e eu sou a professora Emanuele. Isso mesmo, vocês lembraram, né, que hoje é uma aula especial, porque esse mês a gente está comemorando o Dia Das das Crianças. Crianças. Então hoje a gente vai fazer aula assim com uma roupa bem divertida, colorida, cabelo maluco, o que vocês inventarem aí? Tem criança que ainda não tá de roupa colorida. Ah, não acredito. Então, olha só, a gente vai pedir os materiais para nossa aula de hoje. Vocês organizem os materiais rapidinho e depois vai pôr uma roupa bem colorida. Não Um vai deixar. acessório, alguma coisa, Isso, tá não deixa bom? só a gente, né? É. Então, olha lá os materiais para nossa aula de hoje. Então, nós vamos usar o caderno ou as folhas, né, que nós fazemos as nossas anotações, lápis de escrever e borracha, material para colorir e material para contar, que pode ser as tampinhas, os palitos ou os prendedores. E tem que estar de roupa colorida, senão não vale, tá bom? Um tempinho para vocês. Tudo pronto? Tudo bem animado por aí? Tudo bem colorido? Então vamos começar. Relembrando um pouquinho da nossa última aula, que foi do Pijama. O que que pijama. a gente fez? A gente aprendeu a dividir. Isso, Foi bem legal. e que daí existem, às vezes, as divisões que são com parcelas iguais, né? Com quantidades iguais, e às vezes não dá para dividir de forma igualzinha, É né? verdade. Então tá, e hoje, o que que a gente vai fazer? Hoje, nós vamos falar de divisão também. Ah, mas é uma divisão assim. Ó, quando a gente divide alguma coisa, a gente divide em partes menores. Porque Certo. quando a gente está dividindo, a gente não está aumentando alguma coisa. Nós estamos dividindo em parcelas menores, Isso né? mesmo. Distribuindo. E essas porções podem ou não ficar iguais, como a professora Thaís falou. Às vezes tinha parcelas iguais lá no colchonete, né? E às vezes não tinha. Quando elas ficam iguais, é o que a gente vai falar hoje, que é sobre metade. Metade. Então a gente já sabe que metade tem a ver com essa divisão, quando a gente Sim. faz uma distribuição, quando fica com uma dessas partes, é isso? Isso mesmo. Metade. Vocês já ouviram falar? Metade. Eu já Será que ouvi. eles já escutaram assim, quando fala assim, me dá metade desse sanduíche? Ou me dá metade dos seus brinquedos? Isso. Ou quando a gente fala assim, ah, eu quero comer esse pãozinho, mas não tô com vontade de comer tudo, vou pegar só uma metadinha. Ah, Já ouviram, né? já ouviram, né? E o que que significa isso? Vamos refletir? Vamos. Então, olha só, para a gente refletir, a gente convidou uma professora muito bacana para ela contar para a gente como que ela fez uma semana da criança lá na escola, ainda quando podia, né? Tá. Quando estava tudo bem bonitinho lá na escola. Certo. Ela é a professora Anne.
e ela preparou brincadeiras para comemorar o Dia das Crianças. A Semana da Criança, né? É, porque antes na escola, nessa semana, nesse mês de comemoração, a gente costuma mesmo lá na escola fazer atividades diferentes, mais brincadeiras, né? E foi isso que a professora Anne fez. Foi. Tá, então vamos acompanhar essa semana dela. Isso. Tá bom. Lá na sala da professora Anne, havia 16 estudantes. E ela precisava organizá-los, tá, de modo que todos participassem das brincadeiras que ela tinha para oferecer. Tá bom. Tá? Ninguém podia ficar de fora, Ninguém né? Ninguém podia ficar de fora. Tá bom. Então aí na tela, vocês vão acompanhar as criancinhas, os desenhos de bonequinhos que a gente colocou. E aí para cada criança, vocês podem pegar um palito ou uma tampinha e ir contando junto com a prof, tá bom? Isso, porque eles vão representar os 16 estudantes lá da professora Ana. Então se tem um bonequinho lá, uma tampinha. Isso. Vão contando aí. Então vamos lá. Então, um já foi. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. 16. Muito bem, eu contei os meus 16 aqui. Tem 16 aqui? Tem 16 aqui. Então tá, vocês organizaram aí 16 também? Por quê? Porque a gente vai ter que fazer divisões. Certo. Tá? Então olha lá, na semana da professora Anne lá, de brincadeiras, ela, na segunda-feira foi o dia de cama elástica e piscina de bolinhas. Quem aí gosta? Eu gosto, adoro cama elástica. Ai, que legal. Só que não dá pra ir todo mundo junto. São 16 crianças. Não se machuca, não dá pra brincar direito, não dá pra pular direito. Pois é, não cabe todo mundo nem em uma, nem em outra brincadeira. Certo. E aí, o que a professora Anne fez? Ela resolveu dividir na metade os estudantes, com a mesma quantidade. Vamos ver o que deu? Vamos. Então, assim, olha aí na tela. Ela dividiu dessa forma, ela fez uma fila, colocou todos os estudantes um do ladinho do certo. Outro. Tá. E foi distribuindo. Um lado seria pra cama elástica e o outro pra piscina de bolinhas. Isso mesmo. Então, olha como ela fez. Um pra cá, outro pra lá. Um pra cá, outro pra lá. Um pra piscina de bolinha, outro pra cama elástica. E assim por diante. Foi dividindo um por um. Olha. Até acabar. Será que ela podia parar no meio do caminho? Não, senão aqueles que ela não tinha dividido não iam brincar em lugar nenhum. Em nenhum brinquedo, nenhuma brincadeira. Então ela tinha que terminar a fila de todos os estudantes. Eles podiam sair da fila e ficar correndo? Não, senão eles não iam saber de qual grupo eles eram, né? Exatamente, tinha que ficar dividindo aqui bem certinho. Tá. Um pra lá e um pra cá. E agora, vamos contar? Vamos contar. Quantos ficaram em cada grupo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito no primeiro grupo. Certo. E no segundo? E no segundo grupo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Também? Também. Então, olha lá. Ficaram oito no grupo de cama elástica e oito no grupo da piscina de bolinhas. E que isso nos quer dizer? Que os grupos ficaram iguais, com a mesma quantidade? Exatamente. Ó, vamos contar de novo. Certo, acompanhe aí na tela, um, contem junto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí você já tava certo. Tá, a gente já sabia. Então, vamos contar os outros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui também tem 8. Então, olha só, a gente pode dizer que metade dos estudantes ficou na brincadeira de cama elástica e a outra metade na brincadeira de piscina de bolinhas. Eu preciso dizer que são grupos iguais quando eu falo metade? Não, quando a gente fala metade, a gente já sabe que é a mesma quantidade. A outra parte tem que ter a mesma quantidade. Então, olha lá. Metade dos estudantes da cama elástica são 8 e metade dos estudantes da piscina de bolinha também são 8. Então, metade é uma das partes de um todo que foi dividido no meio, em partes iguais. Entendi. Então, no caso ali dos estudantes da professora Anne, o todo eram os 16 estudantes que precisavam brincar.
Ela dividiu em grupos iguais. 8 de um lado e 8 do outro. Isso significa que ela dividiu na metade? Na metade. Ah, entendi. Ah, então tá. Aí na terça-feira ela fez outra brincadeira. Era outra tá. surpresa, né? Tá. Só que faltaram 2 estudantes. Então a turma estava com quantos? 16. Aqui tem os meus 16. Eu vou tirar 2 que faltaram. Esse não veio hoje, nem esse veio hoje. Não foram pra escola. Quantos ficaram? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Então quer dizer que 16 menos 2? 14. 14. Então, olha. A atividade desse dia foi diferente, foi um jogo. O jogo de caçador. Quem aí conhece esse jogo? Um jogo bem legal, muito trabalhado na educação física. Isso mesmo. Né? É um jogo que tem que ter 2 times, né? E um tem que acertar no outro time, né? Lá isso, na quadra, com bola, né? Com bola. E para esse jogo são necessários, então, 2 times com o mesmo número de jogadores. Porque se um time tem mais e o outro tem menos, acaba que não fica justo, né? É verdade. É igual num jogo de futebol. Dá pra um time ter só 3 jogadores e o outro ter 10 jogadores? Não dá, né? Tem que começar com a mesma quantidade. Tem que começar com a mesma quantidade, isso mesmo. Então, aí a professora Anne precisou dividir a turma igualmente nesses 2 times. Tá. E como que ela fez? Ai, ai, ai. Acho que vem uma atividade. Atividade. Agora vocês vão fazer essa divisão da turma com 14 estudantes para 2 times. Olha lá, divida os 14 estudantes em 2 times, de forma que os 2 grupos tenham o mesmo número de jogadores. Desenhe, não precisa desenhar os bonequinhos, né? Pode fazer bolinhas isso. Ou palitinhos, tá? Do jeito que vocês acharem melhor. Vou dar uma dica da distribuição do primeiro dia. Então, se você tem lá as tampinhas que você separou com a gente, um vai num time... O outro no outro time. Isso mesmo. Um no time, o outro no outro time. Até completar os 16. Isso Opa, mesmo. 14. 14, porque dois faltaram. Certo? Tá bom? A gente já volta pra conferir. Thank you.
Conseguiram dividir os 14 estudantes? Eu dividi aqui, fiz dois times, um de um lado e um do outro lado. Tá pronto pra começar? Pronto pra começar o jogo. Vamos ver lá na tela, então, como que ficou? Olha lá. De que forma vocês podiam fazer? A professora Thaís mostrou aqui, colocando um pra cada lado. Então, vamos conferir aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Muito bem, terminaram aqui os estudantes. Isso, agora pra gente saber se ficou, se é a metade mesmo pra cada time, a gente tem que contar e ver se é a mesma quantidade, é isso, prof? Isso mesmo, tem que ter a mesma quantidade dos dois lados. Tá bom. Tá? Vamos então conferir. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certo. 7 desse lado. Vou contar desse? Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 desse também. Ah, então tá certo. Então tá certo. Tá dividido na metade. Isso, os dois têm a mesma quantidade de jogadores. Ah, então tá. Então, sempre que a gente falar se é metade, a gente já sabe a outra metade, nem precisava contar. Não, se é metade não, a outra parte tem que ter a mesma quantidade ou ser do mesmo tamanho. Senão não é metade. Isso. Né? Bom, sobre o jogo de caçador, é correto afirmar que cada time ficou com a metade dos estudantes presentes nesse dia. Certo? Certo. Porque se tinha 14, nós dividimos na metade, ficou 7 e 7, esse time tem a metade e esse também tem a metade. Ah, isso mesmo. Bom, então tá certinho. Agora podemos passar para o outro dia da semana divertida da professora Anne. O que ela fez lá na quarta-feira? Na quarta-feira, a professora organizou os estudantes em duplas. O que é dupla? Duplas, o que é duplas? Dupla, gente, é quando a gente separa de dois em dois. Então, aqui, nós temos uma dupla de tampinhas. Aqui, outra dupla de tampinhas. Eu e a professora Thaís somos uma dupla de professoras. Porque sempre quando é dividido de dois em dois, tá? Quando a professora lá na sala de vocês, quando voltar às aulas presenciais, falar, ah, se dividam em duplas, é pra você encontrar alguém que seja seu parceiro, sua dupla. Isso. Pra fazer uma atividade, uma brincadeira de dois em dois. Isso mesmo. Então, depois disso, né, separou então a turma de dois em dois. Tá. Ela entregou uma caixinha com quatro cores de massinha, de modelar. Quem gosta de massinha... Eu adoro. Eu também. E cada dupla ganhou quatro cores, tá? Ah. E ela pediu que dividissem o conteúdo pela metade entre eles. Cada dupla tem dois estudantes. Era pra dividir as quatro massinhas entre eles de forma igual. Então, na metade. Aqui, ó, por exemplo, eu e a professora Manu somos uma dupla. Isso. A professora entregou e a gente ia ter que dividir essa metade, essas massinhas na metade. Tá bom. Então, como que a gente vai fazer? Não sei. Como é que vocês fariam? Como vocês fariam essa divisão? Essa metade? Olha lá. Número 2. Desenhe como você faria para dividir a massinha de modelar pela metade. Faz lá e a gente já volta para conferir. São quatro cores, tá? Pode fazer desenho. Isso. Como é que vocês dividiriam com o colega de vocês? Desenha lá. Thank you.
Conseguiram fazer essa divisão? Como será que eles fizeram? Vamos ver? Vamos conferir como eles fizeram. Então, assim, tiveram crianças que resolveram esse problema de formas diferentes. Mas se a metade é sempre partes iguais, dá para resolver de forma diferente esse problema? Lembra que eu já falei que existem várias formas de resolver problemas? Ah, então eu estou curiosa para saber as formas de resolver esse problema. Vamos ver. Vamos ver. Então, a primeira dupla, ela fez assim. Algumas delas fez desse mesmo jeito. Quatro cores de massinha. Tá. Dividiram uma para um, uma para outro. Outra para um, outra para outro. Certo. Então, dessa forma aqui, a gente tinha quatro massinhas. Tá. Tá. E eles fizeram assim. Uma para você, uma para mim. Uma para você, uma para mim. Olha, eu fiquei com duas massinhas inteiras, uma rosa e uma amarela. Uma verde e uma rosa também. Acho que a minha mais é avermelhada, então. É. Então, aí a gente ficou cada uma com duas. São certo. Partes iguais? São, eu tenho duas massinhas. Tá. Você também tem duas? Eu também tenho duas. Então é metade? Metade. Tá bom. Tá certo? Tá certo. Tá certo. Vocês fizeram assim? Tá. Muito bem. Mas existe outra forma, como eu falei, né? A outra dupla dividiu assim. Eles pegaram as quatro cores. Tchan, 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 né? Tá. Tá caindo um monte de purpurina. Nossa massinha aqui tem purpurina. Ó. E eles dividiram dessa forma. Ó. Pegaram a cor vermelha. Eles cortaram. E cortaram na metade. Aí deu metade pra um, metade pro outro. Tá. Aí pegaram lá a cor amarela. Cortaram no meio, metade pra você. Quando metade... a gente fala no meio, é na metade, né, prof? É. No meio. A rosa também. Tá. E a verde também. Ah, antes eu tinha dois pedaços, agora eu tenho quatro. Será que tá certo isso? Olha, eu também tenho quatro pedaços. É a mesma quantidade? É a mesma quantidade. É metade. É a metade. Porque aqui tava inteiro, então olha só. Se eu juntasse, né, as cores assim, também ficaria com a mesma quantidade. Isso. Só que mudou a forma, né, com mudou que foi a forma feito. De dividir. Os dois componentes da dupla ficaram com a mesma quantidade de massinha. Metade. Só que eles quiseram distribuir as cores de forma igual. Isso. Eles ficaram com quatro pedaços, mas quatro pedaços menores, né, do que esses outros isso aqui. Isso mesmo. Então, acaba que deu a mesma quantidade. A mesma quantidade. Também. Porque olha só ali na tela. A menina e o menino aqui. Ela ficou com um pedaço vermelho, ele também. Um pedaço amarelo, ele também. Um pedaço verde, ele também. E um rosa, ele também. Tá igual. Se tá igual, tá dividido certinho na metade. Ah, então dessa forma também eles ficaram com a metade cada um. Exatamente. Muito bem. Então agora eu entendi que as duas formas estão corretas. Isso mesmo. E aí? Agora a pergunta é, qual das duplas dividiu as massinhas pela metade conforme a professora pediu? Qual das duas formas está correto? As duas. As duas estão corretas. As duas dividiram pela metade, como a gente falou. Certo? Vocês fizeram de uma dessas duas formas? Será que eles dividiram certinho na metade? Eu espero que vocês tenham dividido aí certinho na metade. Se por acaso fez de uma outra forma, aí é bom registrar uma dessas, né, prof? É. Pra ficar bem certinho lá no caderno. Tá bom? Tá bom? Muito bem. Mas aí a semana continua. Tá. E aí, na quinta-feira, a turma estava completa. Tá. Estavam os 16 estudantes. Certo. Tá?
E aí, eles compareceram, né, lá na escola, e eles estavam ansiosos para um passeio. Eles fizeram um passeio? Fizeram um passeio para comemorar, né, a Semana da Criança. Eles ganharam de presente. E era um passeio para o Zoológico de Curitiba. Quem aí já foi? Eu já fui. É bem legal. E para acompanhá-los, a professora Anne e a diretora da escola estavam prontas. Ah, então elas foram juntas. Foram, né? Porque não dá para as crianças irem sozinhas. Não, tem que ter alguém cuidando, né? É. E aí, para levá-los até lá, era necessário um transporte. É porque é longe, né? Não dá para ir andando, é, né? Dependendo da escola, onde é que a escola fica, mesmo as mais próximas, né? Não dá para ir andando na rua. Então, a diretora da escola contratou uma Kombi com 9 lugares. Para levar os estudantes. Tá. Além do motorista, né? O motorista tem que estar lá na Kombi. Isso, os 9 lugares era além dele, né? É, pra trás, não conta o lugar dele. Tá. Então, aí agora. Agora vocês vão ter que ajudar a resolver esse problema. Se a Kombi tinha só 9 lugares, como é que iam os 16 estudantes? E aí? Ah, fazia um sorteio, alguns não iam daí. Ai, coitado! Não dá, todo mundo quer ir participar, né? Desse presente, sim, desse passeio legal que vocês ganharam, que eles ganharam. Quantas viagens, então, a Kombi precisou fazer para levar todos eles ao zoológico? Quantas viagens, quer dizer, quantas vezes ela foi e voltou, né? Ela precisou, sim, voltar para pegar o restante. Sim, porque não coube todo mundo, cabiam 9 pessoas, né? Então, foi a Kombi com 9, depois voltou, teve que levar mais o pessoal, voltou, teve que levar. Quantas vezes a Kombi teve que ir e vir ali para... Resolve aí. Pode usar tampinha, pode usar... palito, desenho, o jeito que vocês quiserem para resolver. Ah, e lembrando que eram os 16, mais a professora e mais a diretora. Então eram 18 Isso pessoas para ir até o zoológico. Thank you.
resolveram? Como vocês fizeram? Olha só, eu separei aqui os 16 estudantes, a professora e a diretora. Tá, todo mundo aí. Todo mundo aqui, os 18. Tá. Primeiro a gente vai conferir na tela e depois a gente faz aqui também. Certo, tá bom? Vamos olhar lá então. Então olha lá na tela. São 16 estudantes, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Certo. Eles vão sozinhos? Não, não vão. Não. Vai mais dois adultos. Então vamos colocar mais dois. Um, dois. Certo. Tudo isso junto? Então 16 a gente já tinha, mais um 17. Mas a diretora, 18. 18. Então, são 18 pessoas. Certo. Certo? Para ir na Kombi que só tem 9 lugares. Deu certo isso? Não deu. Prof, mas e se for assim no colo, em pé, meio amontoado, não dá? Não pode. Não pode, né? Tem que cada um no seu lugar, com cinto de segurança. Isso mesmo. Né? Então, olha lá. Como que vai ser feito isso? Vamos colocar na Kombi. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9. Lotou a Kombi. Lotou a Kombi, ela pode ir. Foi embora a Kombi. Fez uma viagem. Fez uma viagem. Tá. Conta aí. Ela uma já viagem. Fez uma viagem. Tá bom. Aí o motorista deixou esse pessoal lá e voltou. Tá. Pra pegar mais pessoas. E aí, ele tinha que colocar as outras que tinham ficado lá. Uma, duas... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lotou de novo. Lotou de novo. Só que agora foi todo mundo. E a Kombi foi. Então ela fez mais uma viagem. Então agora ela fez uma mais uma. Duas. Duas viagens. E ela não precisou voltar porque foi todo mundo. Não precisou, não tem mais ninguém. Então a resposta é que a Kombi precisou fazer duas viagens. Quem aí acertou? Muito bem, vocês poderiam aqui. Ter feito por risquinhos, né? Por desenho e também pelas tampinhas. Então, vamos pensar aqui, ó. Na primeira viagem da Kombi foram 9. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Essa turma aqui já foi pro zoológico. Foi na primeira viagem. Certo. Tá, aí a Kombi voltou. Tá. Cabe mais 9. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Essa turma foi na segunda viagem. Foi também. Então foram duas viagens. Vocês acertaram? Quem não conseguiu fazer, pode fazer o registro aí, arrumar bonitinho depois, tá bom? Isso mesmo. Então, continuando. Que a semana ainda não acabou. Não acabou, ainda tá. Tem sexta-feira. Então vamos lá ver o que a professora Ana aprontou na sexta. Na sexta-feira, novamente a professora organizou a turma em duplas. O que é dupla mesmo? De dois em dois. E deu para cada dupla 5 balas. Puxa, que gostoso! E aí, cada dupla deveria dividir as balas em duas partes iguais, porque tem que ser justo. Os dois têm que ter a mesma quantidade. Ó, eu peguei aqui 5 tampinhas para ser das balas. Tá bom. Eu vou dividir com a professora Manu. Uma para você e 4 para mim, professora. Ai, engraçadinha ela, né? Mas eu adoro bala. Ai, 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 não pode, tem que ser justo, tem que ser na metade. Isso, porque a professora deu as balas pra dividir igual, em duas, né? Partes iguais. Então, agora vocês que vão fazer. De que forma que pode dividir 5 balas pra duas pessoas? E tem que ficar igual. Tem que ficar, senão não é justo. Se eu der só uma bala lá pra professora Manuela, vai ficar triste. Verdade, vai. Então não dá, tem que ser o mais justo, o mais igualzinho possível, tá bom? Então coloca lá no caderno de vocês, número 4, e coloca lá. Se você fizesse parte de uma dessas duplas, qual seria a sua solução? De que jeito você ia resolver esse problema? Desenhe, que a gente já volta pra conferir. Thank you.
conseguiram fazer essa divisão igualmente? Será que eles conseguiram? Não sei. Vamos pensar sobre algumas ideias? Vamos conferir algumas ideias. Tá bom. Olha lá, a dupla A, como que ela fez? Tá? Estavam lá, eram 2 estudantes e 5 balas. Tá, então... E daí eles dividiram assim, uma para um, certo. Uma para o outro. Uma para um, uma para o outro. E esta? Sabe o que eles fizeram? Eles devolveram para a professora. Porque para ficar igual, cada um ficou com 2. E aí sobrou uma. Entendi. É uma forma de resolver esse problema, eles né? Eles resolveram. Tá. E devolveram para a professora aquela que tinha a mais. Porque eles não conseguiam, não acharam uma ideia para dividir. Mas a dupla B, olha como a dupla B fez. Uma para um, uma para outro. Uma para um, uma para outro. Por enquanto tá igual. Por enquanto tá igual. Aí essa bala aqui, eles dividiram ao meio. Porque bala dá para dividir, né? Olha só. Uma para um, uma para o outro. Uma para um, uma para o outro, ficou uma. E aí eles cortaram ao meio. Porque era aquela bala molinha, vai ver, né? Vai ver que era, né? Mais ou menos do mesmo tamanho. Tá. E ficou metade para um. Ah, então um deles ficou com 2 balas inteiras e uma metadinha. 2 balas inteiras e uma metade. Que é igual, a mesma quantidade. Exatamente. Ó. Eles dividiram igualmente? Sim. Eles dividiram. A resposta deles ficou, cada um ficou com 2 balas inteiras e dividiram aquela que sobrou pela metade. Que é o que a gente fez aqui, ó. 2 balinhas inteiras e uma metadinha. Muito bem. Conseguiram resolver esse problema? Conseguiram. Conseguiram. As duas formas também são formas de resolver, né? Isso mesmo. Dá pra resolver. Então, agora, número 5. Tá. Mais uma atividade aí pra vocês. Tá. A professora deu de presente para cada dupla 5 bolinhas de gude. Sabe o que é bolinha de gude, né, gente? Essa bolinha aqui, ó. Bolinha parece de vidro, assim, é, né? É. Para os estudantes. E eles poderiam dividir da mesma forma. Pela metade. Será que eles conseguiram dividir da mesma forma que a dupla B fez? Eles tinham que dividir na metade. Tá. Certo? Então, uma para um, uma para o outro, uma para um, uma para o outro. Sobrou uma aqui. Será que eles poderiam fazer como eles fizeram com a bala? Só pegar e cortar ali, professora. Ah, eles vão ter que responder sim ou não. Escreve aí no caderno de vocês bem rapidinho que eu já volto. Sim ou não? Olha só, a dupla B, como elas tinham dividido a bala? Uma pra lá, uma pra cá, uma pra lá, uma pra cá. E a bala que sobrou, elas dividiram ao meio. Mas será que a bolinha de gude dá pra dividir ao meio? Não dá. Não. Então, a resposta desse era não. Porque olha lá, acompanha lá na tela. As 5 bolinhas. Então, dividiu uma pra um, uma pro outro, uma pra um e uma pro outro. Sobrou aquela. Certo. Não dá para quebrar ou cortar a bolinha ao meio. Então, não dá para dividir igualmente nesse caso. Sobra uma, né? Então, a resposta do número 5 é não. Isso acontece também quando a gente está fazendo divisão de pessoas. Por grupinhos, né? É, porque na turma da professora Anne tinha 16. Mas se tivesse um a mais, já não daria para dividir igualmente. Por quê? A gente não pode cortar uma pessoa no meio. Não pode. Essa divisão, às vezes, dá certo. Então, se você vai dividir um pedacinho de bolo... A bala dá para dividir ao meio, mas tem coisas que não dá. Pessoas, dá para dividir ao meio? Não. Não dá. Bolinha de gude, dá para dividir ao meio? Não dá. Também não dá. Se fosse tampinha? Também não dá. Tem coisas que a gente coloca que sobrou. A gente divide pela metade até onde dá, né? E aí a gente não pode dizer que é metade.
porque ficou com alguma coisa sobrando. Então, o tal está dividido, mas não está pela metade. Certo? Muito bem. Por hoje a nossa aula, né, prof? Vai ficando por aqui. Vai ficando por aqui. Foi uma delícia passar essa semana de comemoração do Dia das Crianças com vocês. Mas queria lembrar também que nesse mês, nessa semana, a gente também comemora o Dia dos Professores. Vocês sabiam que é o Dia dos Professores? Então a gente quer deixar aqui a nossa gratidão, o nosso carinho, o nosso respeito a todos os professores, os de vocês. Muitos acompanham a gente, né? É verdade. Estão juntos aí na nossa... na mesma caminhada, e a gente quer desejar um super feliz Dia dos Professores, porque a gente merece bastante. É verdade. Certo? Vocês também mandem um beijo aí pra professora de beijo vocês, certo? Bem grande para os professores e para vocês. Tchau!